Primeiramente, eu quero agradecer pelo encontro e parabenizar pelo IPO que vocês acabaram de inaugurar. Obrigado, de nada. 465 milhões de dólares, não é para qualquer um, né? Mas me fale essa empresa aí que você quer vender. Qual que é o nome dela? É Netflix. Então, o nome significa filmes na internet, é isso? Sim. Você sabe que acabamos de passar por uma crise relacionada a empresas da internet, não sabe? Sim, mas a Netflix tem um grande potencial para ser a maior locadora de filmes do mundo. Ah, é? É, hoje trabalhamos com um sistema de entrega por correios, mas com a internet as possibilidades aumentam. Podemos criar um blog, um site onde as pessoas vão alugar e assistir os filmes através da tela do computador. Entendi, entendi. Mas vamos resumir tudo isso aí e vamos direto ao assunto. Quanto é que você quer vender a sua empresa? Quanto é que você precisa? Você tá pedindo? Fala aí pra mim. 50 milhões. Você tá falando sério? Você tá falando sério? Você quer vender a sua empresa que, pelo que eu sei, tá passando por umas dificuldades?